faz a abertura aí. faz a abertura, se arreganha aí, não vai. Falou, cara. Você é profissional nisso, mano. Ajeitar. Rede quadradinho de 8, vai, assim, 4. Faz aí, abertura aí. Olha o meu pinguinho. E aí, galerinha? Estamos aqui. Dual Uzi, hein? Bonde da Dual Uzi. Com o bonde da Dual Uzi, ele vem uma bala. E bala. Fala nada, dois voar. Imagina o Raizinho fazendo vídeo, viado. Raizinho, não é bom. Raizinho, se tinha quantos, Raizinho? Fala aí, 4. Já rusharam. Tem 3 do fundo A. Já rusharam. Do fundo A. Vamos lá. Já rusharam. Caralho, tirei 200, moleque, vai lá e papa. Toma. Eita. Tá, pô. Ah, Matheus, era só tu. Tá com o flash aí, caralho. Caralho, é muito bom, mano. Vai, pra cima dele. Segura o bonde, mano. Na moral. A tua onde canta que é bonito de ver. Ok, mexo. Aquela ruim, aquela boca. Granada de fumaça. Caralho, muito boa, moleque. Tava muito boa. O Júnior, tá ligado? O Júnior irmão do Matheus. Ele jogava pra cara com ela. Varanda. Quantos? 45. Tem dois lá. Voltou. Um voltou e tem outro ainda. Então, tem um ruxão, Ah, lateral aí. Olha a bomba. Entrou já a varanda. Pulou aí embaixo, Então, varanda e o meio. Aí, pulou embaixo. 92 do Mion, 92 do Mion. Escolhi. Ah, mano, 50 e 51. 51 do LCD. 90, 92, 50 e 51. Sai, calma! Só ficou o mid do da Dual Uzi. Olha, ele vai varar muito. Ele só se entregar. Arma não tira nem reto. Caralho, mané! Caralho! Você vai. Recarrega. É o bonde, segura o bonde. Quem é esse maluco? É o Iago. Sou eu, Yuri. Traz o Yuri CRL. Melhor do fã. Taria. Ele tirou alguma coisa desse, o Raizinho? Alguém plantou a bomba. Eu tirei 41. Eu pensei que a gente ia passar da mal. Tamo aí ganhando aí já. Encontrei a bomba na área A. Ó o doente. Você é louco, viado. O bonde dado, a Uzi Pink. A bomba foi desativada. X4, ele viu? X4, respira, tá? 90. Vou ficar no B. Beleza, vamos lá, sem afobação. Você joga com essa porra, vou ficar só esperando o cara dar a cara. Granada de fumaça! Vou ficar olhando aqui, um varanda. O Leno é muito feio, viado. 47 do nefasto. Caralho, só tiro sangue, rushou B, rushou meio B. Um só, rushou meio B, outro varanda. Outro portão. Me pegou. Dois varandas. Varanda e água. Raizinho. Vai pra lá. Ah, 37. Toma. 37. Caralho, que bola! Deu ruim. Venceram. Ué, mano. Ah, mano, não dá, cara. O Slay não mata. Que BL, cara. Não vai ser o cara. BL não vai ficar. Silêncio aí. Fala muito. É, quieta. Tá gravando, mano? Fica ao meio. Tá, é B. Pode vir que é B. Eita, Ruxa eita, B aqui, ruxa, pra tu ver. Aí, ó, tá aí, conect B aí, 623. Tá com o flash aí, caralho. 18. Ruxa olha B, olha o meio aí. Eles voltaram, tem treino B, volta um, Iago, olha o meio. Eu digo, olha o meio, ele corre pra trás de mim. Granada de fumaça. Tinha que ser o Chaves. Ó, tirei 63 de 1. Toma, varado. Foi varanda. 63. É, 61, 31 e 16. De qual? Na água, Money. 61 do Money. Toma. Água. Boa. C4. Tá aqui, fundo A. Fundo A. Tirei 60. C4. Uhul. Chupa. 3-1. É o bonde. Beleza, vamos lá, sem afobação. Granada de fumaça. Os caras puxam M14, aí tem que apelar, viu? Não vai dar pra... Não, dá pra ganhar. Não, continua. É B de novo. B de novo. Aqui, ó, tem dois no meio. É B. 63 no meio. Varanda, entrou varanda aí, ó. 42 do LSD, deixa eu ver. Dois caiu chubê. Pro meio, já entrou. Caiu pro meio, tá na porta. Tá na porta, cai aí, Matheus, ó, tá na porta. Ah, caralho. Quanto do LSD, Iago? Ó, tu deu a resposta pra ele, tava na porta, salvou. Meio. 42 do LSD, 42. Aí. Porra, caralho, moleque, controla o recorde direitinho, velho, não sei controlar o recorde direito. Tem que controlar aí, coisa não. Do Money. Tirei do... Tá direita, no bombe. Pô, bombe. Dentro, aí. Bombe, cara. Direita, bombe. Ele vira pra esquerda e...
Eu não vi! Bomba, ele olha pra frente. Não, dá pra ganhar, vamos rushar não, vamos rushar não. A gente tem que ganhar esse beta, já. Qual que essa vai ser muito like. Tá no. Tá no varanda, varanda, varanda. Meio, puxou meio. Ah, dois varanda, cara. Não dá não, os caras. 69,40, 69,40. Meio. Ah, 52 só. Deu ruim. Olha a varanda aí, Raizinho. Tem meio, tem dois no meio. Pelo menos dois no meio. Ó, passou pra varanda. Tá aí, ó. Boa. Tira alguma coisa do teu vivo. Carrega, carrega. Ruim, mano, na moral. Não, calma, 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 caralho, essa arma aqui parece arma de criança, velho. Alguém plantou a arma. Criança usa arma, é. Vou chacar, né? Vai fazer diferença. Que isso, velho. Essa arma aqui fica melhor, é. Aqui tem dessa que fica 0/9. Missão falhada, no, vale, o list venceu. Primeira vez que eu vejo o Novak em primeiro do time. Beleza, vamos lá, sem afogar. Bora dar um rush aqui comigo aqui no... fundo A aqui, ó, tem dois, tem um aqui. Granada de fumaça! Olha a bomba, tem ninguém. Tão meio, tão meio. B tem. Nós temos que usar mais smoke, cara. Granada de fumaça! Tão meio. Quadrada também. Tem meio, tá tirando aqui. Hein. 45 do Money, 45 do Money. É só no rush aqui. Uma, Matheus, cara. Bebe! Aí, vai mais do Money. Comigo, ah, em cima, em cima. A porra demora demais pra carregar, viado. Que demora. Tá aqui o C4 aqui comigo, ó. Vem C4 comigo, ele tava meio. Ele tava meio. Boa. Ai, mala do Iago. Tirei 81, Mion. Ó, oh, fica um no B, fica eu e o Matheus Varanda e um no meio. É hora de fundo agitar. Eu vou pro fundo do Allen. Granada de fumaça. Raizinho, tá, vai pro B, o meio. Fica meio. Dá um QS aí, Liana. É, vou dar um QS aí. Tô segue, Yuri, tô segue. Eita, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tudo aqui, tudo no fundo A. 43, tem dois, mais dois no fundo A. Tem fora, tá ruxando, tá ruxando. Três, fundo espera A. Espera ele chegar, espera ele chegar. Quatro, fundo A, pode ir pro fundo A. Os quatro. Já tá miado já. Taque smoke se tiver, taque smoke se tiver. Bomba. Menos 35, não, menos 35. Vai pra cima, vai pra cima. Dá não, dá. Tudo miado, para, tudo miado. Não, dá não, dá não. Dá pra ir pro carneiro não. Carneiro não dá pra trocar não. Com essa arma não dá pra trocar não. Vamos lá pras costas, vamos pras não, costas. Não, cara, vai só um fundo. Vai só um fundo. Deixa A. Deixa eu, Iago. Um vai pro bomba, Iago. Tu quer mito aí? Vai pro bomba. Teu nome também é mito, de graça. Não, só tem um nome. Não troca mesmo, não, Yuri, que ele vai te escutar. Essa arma não, tá um barulho pra porra. Não, eu sei, vou ficar aqui, vou ficar aqui. Rusha um tá aí, olhando pra tu aí. Joga smoke. Não rusha não, varar, não. Boa. Cê, não, cê bota aí, tem varar não, também, não, não, não tem dano. Dá rusha, cara, rusha, não, rusha. Rusha, Yuri, rusha agora, Yuri, rusha agora. Calma, Yuri. Cara. Tá trocando, ele tá de lado. Não, mas tem um aqui, ó. Tá muito bom. 42 de nefasto. Vai, rusha, rusha pra cima dele. 17 do monte, 17. Aê. Boa, Matheus. Olha o bonde, 5x3, hein. Eu vou pro YouTube! Beleza, vamos lá, sem a formação. Olhando, coloca meu nome, tá? Novak. 2/7, viado. Essa arma é muito ruim. B, é B. Cara, mó bundão no B, viado. Matei na granada, tá bom. Mal, tá aqui a granada errada. Dá cara na mão, um aí já. Granada de fumaça. Vai pra cima, bora, bora, Yuri. Vai, vai, vai. Vai morrer. Vai na direita. 16/22. Onde? Foi direita ou foi esquerda? Tem 3 na base. 3 na base, 3 na base, tudo base. Nem direita nem esquerda. Flash aí, tem varanda não, tá? Só pra avisar. Tem não? Não. Ele tava a varanda investida, eu tive 59. Boa! Tá na base. Puxa fundo aí quem tá no fundo, ruxa, ruxa. Caralho! Que isso? Cadê o cara? O cara deve ter muito medo. Essa arma ruim. C4 fundo, C4 base deles, vem, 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 vem. Ah, mano. Tá miado, o Iago já miou, Iago já miou. Sobe, Yuri, sobe. São completos. Ah, 45. Caralho. Caralho, eu tô com reparação. Bonde, hein? Né, moca? Aguentaram a pressão, não. Tem que ser ruxado pra ficar com essa arma. Vou dar um QS aqui de Uzi. Bota nosso nome lá de, no vídeo, na real. É só tu falar, não. Qual é o teu nome? Fala o teu nome. Não, mas bota tipo Edu. Tudo ligado, Yuri, Eduardo. Pronto, pra já quê, tá cara? Falando, pra quê? Cara, pra quê? Já tá falando? Ah, é verdade. O filho do bicho fala assim, quero mandar um salve pra mim mesmo, que meu nome é Eduardo, cara, e eu sou melhor do mandar um salve pro HDL, que
clica. Vamos ver, vamos ver. Ai, cala a boca, cala a boca, cala a boca, cala a boca. Granada de fumaça. Deixar ele falar, passar o dia todo, hein? É igual o Fábio, já. Granada de fumaça. Bora, bora, Rocha, entra junto, cara. Opa, morreu um. Canel tem. Filho da mãe, meu macho. Oh. Caralho, a bala que eu deixo, viado. Eita, porra. Ai, pra cima dele, pra cima dele. Ah, meu Deus, porra, filho da puta. Vamos fundo. Não, fundo não dá não, Yuri. Não dá não, bora. Metade vai ser pescado. Ah, vamos essa rodada, se não for, já entra a varanda, vai entrar a varanda. Metade vai ser pescado. Vai, dois varanda. Granada de fumaça, massa. Tô cego, mané. Que bola de deixar. Caralho, você já é nisso, mané. Queria mandar um salve lá pro clã top line lá. Ah, mano, meu Deus, tem soltar o dinheiro. Tá janela, tá, oh, tá janela B, janela B. Corre pra cima dele, não fica pra cima, corre pra cima Renato. Dele. Vai pra cima. tá estrupando os caras, caralho. Agora todo mundo varanda, cara. Não, vamos pro pontão, pontão. Granada de fumaça, granada de fumaça. Entrou aí, ó. O cara entrou aí, ó. Só pra ser estrupado. Não para, não para, tá no B, ó. Ó, B aqui, B. Correu. Miei. Correu um. Caralho, correu já. Uá. Pega. Caralho! Saiu! Correu. Mais um beta, hein? Aí eu quero mandar um beta. Foi mais um vídeo do bonde. O bonde da Dual Ultra. Valeu, galera.